música Turistando pelo Paraná mostra bem o que a Keila, o Márcio e o Léo já curtiram nas viagens pelo estado. Desde 2017, a família montou um blog para compartilhar dicas e sugestões de roteiros pelo Paraná. Foi o irmão da Keila que escreveu a música e eles aproveitaram as fotos e vídeos que o Márcio fez para montar um videoclipe. E aí a gente começou a sair e o blog veio dessa necessidade, dessa coisa de falta de informação, vamos dizer assim. E eu comecei a relatar, escrever, né? Eu comecei a escrever, relatar as nossas experiências para que pudesse ajudar outras pessoas que, assim como a gente, de repente tivessem vontade também de sair e ficassem meio com medo de sair e não saber muito bem o que queria encontrar. A gente fez um trabalho de 6 meses viajando pelo Paraná e aí entrou uma verbinha, né? Entrou uma graninha que a gente poderia investir mais nesse projeto Turistando pelo Paraná. E eu falei, não, vamos pegar agora uma parte dessa verba, dessa graninha e vamos gravar a música no estúdio pra gente ter uma música oficial. Fim de semana, férias, feriadão. No meu sofá eu não vou ficar. Acho que vou me aventurar. A família mora em Londrina e eles já se surpreenderam com diferentes lugares que o Paraná tem. Eu gosto muito da reserva de Cebuí, né? Lá tem 3 cachoeiras muito bonitas. Uma delas é a... como é que é o nome dela? Cachoeira Preciosa. Cachoeira Preciosa, né? Onde tem ali uma corda, né, pendurada numa árvore. E a gente... presa, né? Presa numa árvore, né? E a gente sempre balança com ela ali. 30 anos, né, Léo? É, uma experiência bem interessante. E a água de lá, né, é muito transparente, é muito bonita. É uma região que é uma reserva, né? Está localizada dentro da maior faixa contínua de Mata Atlântica brasileira. Então é muito preservada, a gente consegue perceber assim por cada passo que a gente dá na reserva. E como o Márcio falou, fica muito próximo ali da Ilha dos Peragui. Mas eu vou dizer de mais um lugar que eu gosto muito também, que é a cidade de Jaguariaíva, que tem lugares maravilhosos, fica na região dos Campos Gerais, do Paraná. Várias outras cidades que ficam por ali, como Cengés também, tem muitos lugares lindos para serem visitados. E aí a gente está falando mesmo de atrativo natural, né? Cachoeiras, cânions. E em Jaguariaíva tem cachoeiras maravilhosas e aventuras maravilhosas. A gente já voltou para lá algumas vezes justamente pelas aventuras e pelo trabalho muito bom que tem sido feito lá em termos de profissionalização mesmo, né? Do turismo de aventura. Quem quiser conferir o clipe completo e também os vídeos do canal da família, pode acessar o site deles.